dia, pessoal! Hoje é segunda-feira, vamos começar mais uma semaninha. Estou indo trabalhar. Oh, gente, eu tô atrasada, eu acho que eu acordei meio atrasada. Eu não acordei atrasada, eu fiquei enrolando, fazendo um monte de coisa e saí atrasada de casa. Então vamos lá, começar mais um dia abençoado da nossa vida. Beijo, daqui a pouco eu volto. Fazer 10 coisas ao mesmo tempo não dá certo, né? Eu quero preparar os vídeos dessa semana, pelo menos anotar o que eu quero falar para vocês. Eu quero responder os comentários no YouTube. Eu quero falar com o Emerson no WhatsApp. Não dá. Me perdi toda já, não sei nem onde eu parei. Ter que começar do zero. Nos vídeos dessa semana a gente vai falar de um assunto que eu acho um assunto delicado, acho um assunto sério, mas eu sei que muitas pessoas precisam, às vezes, de uma palavra amiga, de uma palavra companheira. A gente vai falar de depressão e ansiedade, síndrome do pânico, porque a síndrome do pânico nada mais é do que ansiedade extrema, né? E hoje eu vou começar falando de depressão. Eu não tive depressão, apesar que muitas pessoas com síndrome do pânico, elas acabam tendo depressão, graças a Deus eu não tive. Mas conheço várias pessoas que eu gosto que tiveram, algumas superaram, algumas ainda têm, algumas vivem, sabe, tem aqueles picos de momentos bons, momentos difíceis. E eu conversei com alguns amigos meus, que inclusive que eu conheci através do canal, que me acompanham no canal, e pedi para eles me contar um pouquinho da história deles com a depressão. Eu não vou falar o nome dessas pessoas aqui, né, porque eu acho que não precisa, mas eu tenho certeza que vocês vão se identificar, quem sofre de depressão, com alguma coisa que eles falaram. Bom, pela Organização Mundial de Saúde, mais de 350 milhões de pessoas no mundo sofrem de algum grau de depressão. E muitas dessas pessoas não têm o apoio nem de parentes, nem de amigos, nem da família, talvez isso agravando ainda mais o problema dela. Eu perguntei a um dessas pessoas que estão colaborando com essa semana o que ele achou que causou a depressão nele. Ele falou que ele teve depressão 3 vezes. A primeira vez foi por um trauma e as 2 outras vezes foram por circunstâncias da vida, situações que estavam acontecendo na vida dele e que acabou, né, engatilhando a depressão. Ele me falou o seguinte, que falta de amor próprio, baixa autoestima, é um gatilho muito grande para se ter depressão. Ele me disse também que não é garantido que ela volte ou não. Ele não fez uso de medicamento, somente terapia, porque assim como a depressão e a síndrome do pânico, que eu já falei para vocês, é uma doença psicológica, então ela tem que ser tratada lá no ponto central dela, sabe? O remédio talvez ele ajude, mas ele não cura. E ele me falou a mesma coisa no caso da depressão, que ele optou por não usar remédios, porque ele acha que a depressão ela tem que ser tratada também com terapia. Uma coisa que eu não sabia, ele me disse que pessoas que usam drogas, principalmente cocaína e anfetamina, elas queimam os hormônios que é considerado hormônios da felicidade. Então, às vezes, elas têm uma depressão forçada que é chamada de Monday Blues. Eu não sabia dessa expressão. Normalmente, essas pessoas se drogam no fim de semana e elas têm depressão logo depois. Então, é uma depressão meio que forçada, sabe? Mas ele me disse também que pessoas que usaram drogas por muito tempo, elas são bem propensas a ter depressão. Questões químicas, né, que seria a baixa de dopamina, que é o hormônio da felicidade, que pessoas que não usam drogas, a gente está falando agora, né, ele acha que são a minoria que pode acontecer de desencadear a depressão. Normalmente é sim um problema psicológico e são circunstâncias da vida que vão levar a isso. Ele me disse também que a gente não deve confundir depressão com tristeza nem melancolia. Muita gente confunde sim.
Às vezes você perde um ente querido, você tá triste, você tá desanimado e você já acha que tá em depressão. Não, gente, não é sempre que você estiver desanimado, que você estiver triste, que você vai estar deprimido, tá? Eu acho que a depressão ainda é maior do que isso tudo. É, como ele tava falando pra mim, ele acha que a depressão não tem uma causa e ela está acima, a pessoa que está depressiva, ela está acima do limite dela de gostar de si próprio. Então, isso causa um sofrimento terrível. É uma falta de sentimento, é falta de felicidade profunda. Ele falou que do nada você começa a não dar mais valor à sua vida. Por isso que muitas pessoas, gente, o grau de suicídio entre pessoas que têm depressão é muito grande mesmo, inclusive de jovens. É, a depressão ela é uma apatia, né? Você não quer fazer mais nada, você não quer mais sair da sua cama, você não quer mais conversar com ninguém. Você fica achando ali que sua vida acabou e que a única solução para ela realmente é a morte. Ele me falou que passaram vários pensamentos suicidas na cabeça dele e que, ao contrário das pessoas que têm síndrome do pânico, que é o medo de morrer, a depressão, as pessoas não têm medo de morrer. Talvez essa seja a causa de tantos suicídios entre pessoas que têm depressão. Mas a depressão tem cura. Bom, gente, sou eu ainda, que passou algum tempinho e eu vim aqui para finalizar o que eu tava falando. Então, sobre esse caso do suicídio, eu acho que é muito perigoso isso. É, na minha cidade, em Vitória, eu lembro, acho que o ano passado, um rapaz de uma família riquíssima, um rapaz mesmo, acho que ele tinha 18, 19 anos, ele pulou da janela do prédio dele e ele tinha depressão. Ele deixou uma carta e falando que ninguém nunca tinha dado apoio a ele, isso, aquilo. Então, assim, é muito triste. Já pensou você... Muitas vezes... As pessoas deprimidas, elas estão dentro de casa. Então, gente, desculpa, tem que parar toda hora, né? Então, é aquela coisa, né, gente? É sobre... Eu acho que a gente tem que prestar mais atenção dentro de casa. É, não fugir, sabe, da... O que você vê, se você tiver um feeling, os seus filhos, ou seu pai, sua mãe... Tenta ajudar, tenta ver o que está acontecendo, porque isso acontece muito com as pessoas que têm qualquer tipo de doença psicológica, né? As pessoas só acreditam no que elas veem. Então, se você tem uma doença psicológica, as pessoas não estão vendo, elas não acreditam, né? Talvez se você tiver um resfriado, você vai ter muito mais atenção do que se você tiver uma síndrome do pânico, se você tiver um caso de depressão. Infelizmente, é assim que as coisas funcionam. Mas como eu falei pra vocês, a depressão ela tem cura, ou pelo menos tem controle, ou pelo menos você tem como sair dessa... sair um pouco dessa... Como é que fala, gente? Dessa situação que você se encontra. Então, eu procurei, pesquisei, e eu achei aqui 5 dicas pra você acabar com a depressão. Vamos lá? A primeira coisa que os médicos falam é para você estabelecer uma rotina na sua vida. Por quê? Porque normalmente a pessoa que tem depressão, ela já não quer mais fazer nada, ela já não tem mais ânimo de fazer nada, os dias vão passando, e elas não conseguem nem mais saber se é tarde, noite, manhã, sabe? Um caso grave de depressão, a pessoa ela se enfia numa cama, ela se enfia num quarto escuro e ela fica ali. Então... estabelece uma rotina. Se você tá aí hoje passando por depressão, gente, só você vai poder se ajudar. Eu já passei por problema psicológico e eu sei a força que você vai ter que ter nesse momento. Então, se você tem depressão, se você tá começando, se você tá aí me ouvindo, faça isso por você. Então, essa falta de interesse em tudo, ela vai deixar a pessoa totalmente sem rumo nenhum. Então, estabeleça uma rotina para você. De manhã, sabe... você vai fazer atividade física, à tarde você vai fazer isso, aquilo. Eu sei que mesmo sem vontade, você vai ter que ter força para fazer isso, porque só você vai poder se ajudar nessa hora. Acredita em mim, porque quando eu tive síndrome do pânico, eu não podia contar com ninguém. Não é que as pessoas não me ajudavam, é que não tinha como, gente.
Só dependia de outra mim. Dica que eles dão é você praticar exercício físico regularmente. Isso aí funcionou muito também pra mim na época da síndrome do pânico. Apesar que síndrome do pânico, eu dava dois passos na esteira e achava que eu ia infartar. Então, aquilo mexia muito com o meu psicológico. Como eu adoro nadar, como eu nado muito, sempre nadei muito, eu fui pro lado da natação. Então, assim, escolha um exercício que você goste de fazer e faça ele regularmente. Com certeza vai te ajudar, vai ajudar na sua rotina, vai ajudar na sua vida. Além de fazer bem pro seu corpo, vai fazer bem pra sua mente. Bom, então a gente falou dos exercícios físicos, né? Que com certeza a prática dele encoraja o cérebro a religar de maneira positiva. Eu acredito muito nos exercícios físicos, porque, como eu disse para vocês, na época da síndrome do pânico me ajudou muito, e eu acho que a depressão ela tem muito a ver com a síndrome do pânico. Bom, a terceira coisa que eles falam é ter uma alimentação saudável. Isso também na síndrome do pânico, os médicos me falaram, não tomar cafeína, Coca-Cola, né? Muito tipo de alimento desencadeava uma crise, isso já é comprovado, tá? Então, na depressão, a mesma coisa. Dizem assim, que não há uma dieta milagrosa para curar depressão, mas você tem que ficar de olho nas coisas que você come. Se a depressão tende a fazer você comer demais, a síndrome do pânico, gente, ansiedade me fazia comer demais. Ficar no controle da sua alimentação vai fazer você se sentir melhor e mais confiante automaticamente. Segundo o psiquiatra americano Koch, há evidências de que alimento com ômega 3, como salmão e atum, e ácido fólico, como espinafre e abacate, podem ajudar a aliviar a depressão. Eu, quando eu tive a ansiedade, que nós vamos falar em outros vídeos, eu tomava ômega 3 e os médicos aqui acreditam muito sim que o ômega 3 é muito bom para doenças psicológicas. Eu também tomava vitamina D, porque como aqui é muito frio, eu tinha que repor a vitamina D no meu corpo. Então, tá aí uma dica para vocês que eu fiz e deu certo para mim. A quarta dica é você assumir suas responsabilidades. Ele diz aqui que quando você tá deprimido, a única coisa que você sente vontade de fazer é se afastar da sua própria vida e abandonar todas as suas responsabilidades, tanto em casa quanto no trabalho. Então, se esforce para que isso não aconteça. Ficar envolvido com algum projeto e ter responsabilidades diárias ajudam e muito, pois contribuem para um sentimento insubstituível de autorrealização. Se você não consegue trabalhar o dia inteiro, pense então no meio período. Se essa ideia também parece intolerável, considere um trabalho voluntário. Na época que eu tive a síndrome do pânico, mais uma vez, eu tive vontade, gente, de jogar tudo pro alto. Por isso que eu falo que eu acho que as duas doenças elas são muito ligadas. Eu tive vontade de jogar tudo pro alto, eu não queria mais saber de nada. Só que eu não podia, porque eu tinha contas a pagar. Então, o meu senso de responsabilidade, ele falou talvez mais alto do que realmente o que eu estava sentindo. E foi a melhor coisa que aconteceu. Porque como eu me ocupava, como eu tinha coisas a fazer, então foi... Eu acho que isso me ajudou bastante a não me entregar 100% ao meu problema psicológico. E a quinta, que eu acho que serve para todo mundo, é desafie pensamentos negativos. O trabalho mental é uma grande, significativa e fundamental luta contra a depressão e eu acredito contra todas as doenças psicológicas. Por isso é preciso mudar o jeito que você pensa. Porque quando você está deprimido, seus pensamentos são sempre os piores possíveis em relação a tudo. Isso é uma bola de neve. Você começa a se sentir péssimo em relação a você mesmo e a tudo que está na sua volta. Por isso, uma boa ideia é usar a lógica como tratamento natural para curar a depressão. Você pode se sentir como se ninguém gostasse de você, mas existe alguma evidência real para que você possa achar isso? É preciso prática para pensar. Mas com o tempo se torna algo natural e você começa a domar pensamentos negativos antes que eles saiam do seu controle. Gente, domar pensamentos negativos é importante até para quem não tem doenças psicológicas, tá?
Eu acho que na mente da gente, a gente tem que ter sempre pensamentos positivos. Se você começar a pensar coisas negativas, desvie deles. Comece a pensar em outra coisa. Eu já tive muitos pensamentos negativos, pensamentos horríveis, que eu não gosto nem de lembrar o que eu pensava. Então, assim, na hora você tem que sair dessa vibe, dessa energia e começar a pensar outras coisas. Eu não tô falando que você tem que sair de um negativo e já ir para um positivo. Mas, sei lá, veja outras coisas, leia uma historinha, leia um livro, ouça uma música, mas corta aquele pensamento ali. Bom, essas foram as dicas de hoje sobre depressão. Quero agradecer muito as pessoas que me mandaram também as dicas, que me mandaram contando um pouquinho da história delas. E essa semana a gente vai falar mais sobre depressão, ansiedade. Amanhã a gente volta então com esse tema. E uma coisa importante antes de eu ir: lembre-se que você não está sozinho. Se você hoje está aí sofrendo de alguma doença psicológica, procure ajuda. Terapia vai te ajudar demais. Eu tenho certeza que tem pessoas que estão prontas a te ajudar. Não fique aí achando que é o fim do mundo, que é o fim da vida. Não, é uma doença difícil, são doenças difíceis, são doenças psicológicas, são doenças invisíveis. As pessoas não veem, então as pessoas não acreditam. Porque o ser humano, ele tem mania de acreditar somente naquilo que ele pode ver. Então, a gente sabe como... Eu sei como vocês se sentem. E procurem ajuda. Não deixe que essa doença destrua vocês. Bom, cheguei na academia. Gente, tá uma chuva aqui em Londres que vocês nem imaginam hoje. E a previsão é que chova até quinta-feira. Bom, vou começar meu exercício. E depois eu... Depois eu volto pra falar com vocês. Quase uma hora. Ai... 494 calorias queimadas. Olha, eu boto na inclinação 9. 43 minutos. Vamos lá. Falta pouco. Pouco pra acabar aqui e começar meu treino, né? Cabaça que comeram todos os meus bolinhos. Agora eu peguei os dois pacotes de aipim que tinha ali. Senão depois eu não acho. Ai, vamos andar. Não me dá essa cara aqui, ó. Tomei banho, mas o cabelo tá intacto. Bom, deixa eu ir, então. Vou comprar umas coisas aqui e vou para casa. Depois a gente se... Bom, já acabei a academia, já fui no supermercado e já estou indo para casa. E eu vou acabar esse vlog por aqui, porque não tem mais nada para fazer hoje. E agora eu vou fazer minha janta e vou digitar meu livro, que eu tô super atrasada. E se eu ficar vlogando, eu paro de digitar e vocês já conhecem a história. Então, beijo para vocês. Até amanhã. Se gostaram, dá um joinha nesse vídeo, se inscreva no canal e amanhã a gente vem com mais vídeo falando mais um pouquinho sobre depressão e síndrome do pânico. Tchau!